Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo para sempre seja louvado seja bem-vindo mais uma vez ao canal Jesus é o Caminho dando continuidade aos vídeos sobre a prática do amor a Jesus segundo Santo Afonso Maria de Ligório nós iremos para o sexto vídeo aí da série se você ainda não viu os vídeos procura aí no canal a playlist é, sobre a prática do amor a Jesus e vamos meditar, refletir sobre esse texto maravilhoso que é o livro de Santo Afonso. Hoje nós iremos falar sobre uma loucura, né? Ou seja, o amor de Cristo, o amor de Deus, melhor dizendo, na pessoa do Pai, oferecendo o seu filho é uma loucura de amor, né? Uma loucura de amor. Então, vamos lá. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Inspirai, Senhor, nossas ações e ajudai-nos a realizá-las, para que em vós comece, para que em vós termine, tudo aquilo que fizermos. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santo Afonso começa dizendo assim, no seu livro A Prática do Amor a Jesus, na página 17: Quem pôde alguma vez levar Deus a morrer condenado em uma cruz? no meio de dois criminosos, com tanta vergonha para, para a sua grande, para a grandeza de Deus. Quem fez isso? Pergunta São Bernardo. Né? Então São Bernardo, citado aqui por Santo Afonso, pergunta: Quem pôde alguma vez levar Deus a morrer condenado em uma cruz no meio de dois criminosos, com tanta vergonha para a sua grandeza de Deus? Quem fez isso? Isso aí é uma pergunta que São Bernardo faz. E São Bernardo mesmo faz dar a resposta para essa pergunta. Foi o amor que esqueceu da sua dignidade. Então veja: Jesus sendo aí manifestação plena do amor de Deus para conosco, esquecendo-se da sua dignidade. Quando São Bernardo coloca, ele coloca não no sentido de que Deus ficou alheio de si mesmo, né? ou seja, alienado de si mesmo. Como, por exemplo, é, disse os familiares de Jesus quando Jesus volta à Galileia, e eles disseram, ele está fora de si, né? porque diziam que Jesus estava louco. Não, não, é, não é neste sentido que São Bernardo diz que, foi o amor que esqueceu sua dignidade, no sentido de dizer que ele estava alienado, não sabia quem ele era, mas realizando em si a mortificação, podemos assim dizer, podemos também dizer a aniquilação, como está escrito na carta de São Paulo aos Colossenses, né? se eu não estou enganado, é aos Colossenses que São Paulo diz. Mesmo sendo Deus, ele não quis usurpar do direito de ser tratado como um Deus, mas esvaziou-se, humilhou-se de sua é, substância, de sua natureza divina, tornando-se escravo a ponto de morrer em uma cruz. Então é essa dignidade que São Bernardo coloca. Ele continua dizendo. O amor, quando procura fazer-se conhecido, não leva em conta aquilo que mais convém à dignidade da pessoa que ama. Então, Jesus, querendo se fazer conhecido, não levou em conta a sua própria dignidade, aquilo que forma a sua dignidade divina, mas o que mais conduz a manifestar-se a pessoa amada. Então, ele não quis olhar para si mesmo. Ele olhou para nós, ele olhou para mim, ele olhou para você, ele esvaziou-se de si para olhar para mim e para você. Isso se chama, meu irmão, compaixão. Cristo morreu por compaixão de cada um de nós. E São Bernardo continua, né? Com muita razão, exclamava. Ou melhor, Santo Afonso continua, com muita razão exclamava São Francisco de Paula, olhando um crucifixo. Ele gritava: Ó oh caridade, Ó oh caridade, Ó oh caridade. Vendo Jesus na cruz, deveremos, entusiasmados, exclamar: Ó oh amor, Ó oh amor, Ó oh amor. Meus amados irmãos, é, Santo Afonso coloca inúmeros exemplos de santos que admiraram, admiraram de fato, a vida e a, a morte, principalmente, de nosso Senhor Jesus Cristo. Esta manifestação do amor de Cristo. Ele também fala aqui é, de São Dionísio, né? Dionísio areopagita, que dizia: Não. Não é uma loucura, né? Ou seja, o amor de Cristo não é uma loucura. O amor de Deus tem como efeito fazer sair fora de si aquele que ama. Ou seja, o amor de Deus, manifestado em Cristo Jesus, não é uma loucura no sentido de dizer algo alienado, mas é uma manifestação, uma Vamos dizer assim, uma declaração consciente de fazer sair de si aquele que ama. Então Jesus sai de si, esvazia-se de, esvazia de si mesmo e se dar inteiramente à pessoa amada. É por isso que, como eu dizia antes, Santa Teresinha, né? Santa Teresinha, São Francisco de Assis, é, São Tomás de Aquino e tantos e tantos. Que são é, São João da Cruz, olha, São João da Cruz, né? como eu colocava também no vídeo passado, são amantes do sacrifício redentor de Cristo, são amantes da cruz de Cristo. E isto é impactante, porque Santo Afonso vai dizendo, em cima desse mistério glorioso da cruz e essa manifestação plena de amor de Jesus para conosco, ou melhor, do Pai por meio de Cristo para conosco, Santo Afonso diz assim, Oxalá, né, quem dera, os homens considerassem, olhando Jesus crucificado, o afeto que ele teve a cada um de nós. São Francisco de Sales dizia, ficaríamos abrasados à, vi à vista das chamas que se encontram em nosso Redentor. Que... Felicidade poder arder naquele fogo em que arde nosso Deus. Que alegria estarmos unidos a Deus com cadeias de amor. Quem faz aí a consagração a Jesus Cristo por meio de Nossa Senhora? Busca por cadeias de amor, não esta aqui que é visível. Busca por cadeias de amor. Viver entrelaçados com Cristo. E ele diz: Quantas flechas de amor saem dessas chagas e ferem os corações mais insensíveis? Quantas chamas saem do coração ardente de Cristo e aquecem os corações mais frios? Quantas cadeias saem do lado ferido e prendem os corações mais endurecidos? Então, meus amados irmãos, a prática do amor a Jesus só pode ser concretizada em nossos corações quando nós nos lançarmos verdadeiramente numa contemplação de Cristo crucificado, a maior prova de amor do Pai para conosco. E nesta prova de amor, olhando para Jesus crucificado, nós mergulharemos nas chamas de amor, nós mergulharemos nas cadeias e seremos aprisionados nas cadeias de amor como diz Jeremias o profeta seduziste-me Senhor e eu me deixei seduzir com golpes de amor tu me vencestes porque és mais forte do que eu portanto meu amado irmão minha amada irmã que nós possamos aprender com Santo Afonso a olhar para a cruz de Cristo e contemplar o amor a Jesus e somente assim nós conseguiremos praticar o amor verdadeiro a nosso Senhor Jesus Cristo Mergulhando profundamente no mistério de sua paixão. Deus abençoe você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E até o próximo vídeo.